como destino à estação Rio Grande da Serra. Evite o desconforto aos demais passageiros. Olhe a carne e leve sua mochila nas mãos. Colabore. Ladies and gentlemen, this train goes to Rio Grande da Serra Station. To avoid discomfort to other passengers, when boarding, carry your backpack in your hands. Thank you.
passageiros, boa tarde. Este trem tem como destino a estação Rio Grande da Serra. Fiquem atentos aos seus pertences. Tomem cuidado com o seu celular e sua carteira. Ladies and gentlemen, good afternoon. This train goes to Rio Grande da Serra Station. Pay attention to your belongings. Be careful with your cell phone and your wallet. Mind the gap between the train and the platform.